Hoje é um dia de alegria para o povo católico. É festa de Santo Agostinho. Um Agostinho revoltado, rebelde, acabou se convertendo e tornando santo da igreja. Ele, aliás, ganhou o título de doutor da igreja. É dele uma frase bem bacana que eu gosto, que é: quem canta, reza duas vezes. Sobre a história de Santo Agostinho, entre no descrição dessa postagem, você tem o um link para o meu blog. Lá um pouco mais sobre ele. Até mais.